volta com 6 horas notícias. Quero café lá, tchê. Traz meu café, fia. Tô esperando aqui, olha. Participa comigo através 99327-6649, 99327-6649, 6h24. Deixa eu mandar um abraço para Paula Carvalho, que está acompanhando o programa, a Lênio Shoa, o Jackson Almeida, que está acompanhando o programa, quem mais está mandando mensagem? A Anne Aguiar, que está acompanhando o programa, Camila Vasconcelos, eita, quanta gente, hein? O Cláudio Abreu, quem mais? Olha só quanta mensagem aqui bacana, hein? Obrigado pelo carinho e pela audiência. O Alan Costa está acompanhando o programa. O Braga Mendes, olha o nome, hein? Braga Mendes, nome de bairro aqui. Obrigado pelo carinho e pela audiência. Quem mais está mandando mensagem? O Barroso. Barroso também está acompanhando o programa, dizendo: Márcio, é sempre bom acordar, sempre bem informado. A gente acorda aqui em casa e já liga na tela da TV em tempo para ouvir as notícias com você. Obrigado. Obrigado pelo carinho. Isso é uma satisfação muito grande. Um abraço pro meu querido Van Clay. Van Clay também está acompanhando o programa às 6 horas da manhã. Geraldo Campelo também, sabia, minha diretora? Está acompanhando, já mandou mensagem 6 horas da manhã para... Chegou! Ah, chegou, meu cara. Peraí. Com licença aqui. Vem comigo aqui, vem. Vem na 2 aqui. Vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Aí, ó. Olha aqui, ó. Olha o que chegou pra mim. Olha o que chegou pra mim. Olha o que chegou pra mim. Ó. É aquela história, quem não chora não mama, né? Deixa eu provar o café que a Nath acabou de trazer pra mim. Quero um café, quero um café. Meu Deus do céu, quase eu queimo a língua. Olha, tão quentinho que tá. Maravilha. Obrigado, Nath. Obrigado pelo café. 6h25, a gente segue aqui com as informações, porque o Liceu de Artes e Ofícios, Cláudio Santoro, unidade de Parintins, está disponibilizando vagas para os cursos oferecidos na instituição. As matrículas acontecem nesta quarta-feira e quinta-feira e a idade mínima para os novos alunos é de 5 anos. De Parintins, no Amazonas, meu querido Rony Belchior traz as informações aqui na tela dos 6 horas. É isso mesmo. Olha, o Liceu de Artes e Ofícios Cláudio Santoro, unidade de Parintins, que funciona aqui no Bumbódromo, está disponibilizando a partir desta quarta-feira 539 vagas para cursos que irão acontecer nesse ano de 2020. São cursos da área de artes visuais, audiovisual, dança, teatro, música popular e também cursos especiais. Poderão participar, poderão se inscrever crianças a partir de 5 anos de idade. As 539 vagas ofertadas estão distribuídas em diferentes segmentos, sendo 282 para as turmas do núcleo de dança, 41 para as turmas de artes visuais, 47 para as aulas de audiovisual, 52 para turmas de teatro, 2 para cursos especiais e 115 para as turmas de música popular. As inscrições acontecem aqui na Secretaria do Liceu, basta trazer documentos pessoais. Para os menores de 18 anos, tem que trazer também uma autorização do pai ou do responsável e não esquecer de uma foto 3x4. Valeu, meu querido Rony Belchior, que acompanhou aqui a história lá de Parintins, né? E trouxe os detalhes ontem à tarde aqui, a situação da alagação que aconteceu lá na cidade. Olha só. O Festival Amazonas de Ópera lançou um site oficial do evento e iniciou a venda de ingressos para a 23ª edição, que acontece do dia 18 de abril até o dia 7 de junho, aqui em Manaus. Samara Maciel traz os detalhes para a gente aqui na tela dos 6 horas. É isso mesmo. Antes você precisava ir até a bilheteria, né, para garantir um lugarzinho, agora não precisa mais. Você pode garantir esse lugarzinho na plateia antes de sair de casa, até semanas antes. É o site que está aparecendo aqui na sua tela e nele não vende só ingresso não, tá? Nesse site você também pode acompanhar a programação tanto do Teatro Amazonas quanto do Teatro da Instalação. Os dois ficam no centro da cidade. E olha, já tem ingresso disponível para vender, que é para o Festival de Ópera, né, do Amazonas. E os ingressos eles variam de 20 até 100 reais. Então corre, dá uma olhadinha lá para ver as datas, horário, os lugares disponíveis e garantir o ingresso para curtir aí a nossa programação cultural, viu? Volto com você. Obrigado, Samara, pelas informações. E ó, o Tribunal de Justiça do Amazonas empossou 4 novos juízes aprovados em concurso público realizado pela Corte. Quem traz os detalhes para a gente é a Débora Martins.
O presidente do Tribunal de Justiça do Amazonas, Iedo Simões, classificou a posse dos novos magistrados como um marco para a sociedade. Reforçamos nossas colunas e o Tribunal de Justiça passa a contar com a inteligência, com o preparo desse novo juiz, todos jovens, que é de uma grande esperança para nós. Os juízes vão atuar inicialmente em Manaus, mas logo serão designados para uma comarca do interior. Eu estou pronta para essa empreitada. Eu sei bem o que eu vou encontrar e estou muito feliz de poder fazer parte disso. O momento também foi de romance e emoção em dose dupla para o casal Janeline e Dani. Os dois são cearenses e se conheceram no processo de preparação para o concurso. Nos preparamos juntos desde o início da primeira fase, a segunda fase, a prova oral. E foi um sabendo as dificuldades dos outros que nós podemos crescer e aumentar o nosso conhecimento. Nós vamos enfrentar a dificuldade que provavelmente um vai para a cidade, outro vai para outra cidade. Nós vamos ter que administrar isso, mas já estamos preparados e confiantes de que vai dar tudo certo. Parabéns aos magistrados e que Deus possa iluminar a mente deles aí nesse processo que eles estão iniciando aí da corte do Amazonas. E olha só, quem deseja empreender aprender um novo idioma, a UFAM está abrindo inscrições para as turmas de 2020, hein? Samara Maciel traz os detalhes aqui, dizendo quantas vagas a UFAM está disponibilizando. Exatamente, são mais de 1.000 vagas para os cursos de inglês, espanhol, italiano, francês, japonês, libras, português para brasileiros e também tem curso de português voltado para concurso e redação. Olha, não tem vaga somente para o UFANC de Manaus não, tá? Também tem vaga lá para o município de Benjamin Constant. Todas as inscrições, elas são feitas presencialmente, não tem inscrição online, viu? Vale destacar isso, tem que ir lá na sede da UFANC de Benjamin Constant ou aqui da cidade de Manaus, que fica no bairro Japiim, centro de convivência do setor norte do campus universitário. As inscrições variam de R$ 125 a R$ 160 e o preço da mensalidade também vai de R$ 68 até no máximo R$ 148. Quem é aluno pode apresentar um documento que comprove e vai ganhar um desconto de 20% no valor da mensalidade. Quem quer fazer o curso intensivo, ele é de segunda a sexta-feira, ele tem uma carga horária de 20 horas semanais e também tem o extensivo, que acontece todos os sábados lá na sede, tanto de Benjamin Constant como aqui na cidade de Manaus. E olha, as inscrições elas vão até o dia 28 ainda deste mês de fevereiro, viu? Então é uma grande oportunidade para a gente aprender outro idioma ou até mesmo aprimorar e estudar mais para passar em concurso, viu? Volto com você. Obrigado, Samara. 6h31 e olha, a temporada de concursos públicos começou, hein? Milhares de vagas estão sendo abertas em todo o país. No Amazonas, o Tribunal de Contas do Estado e a Secretaria Estadual de Saúde estão entre os considerados mais atrativos. A gente tem a reportagem aqui na tela dos 6 horas. Tem gente que já escolheu qual o concurso que vai fazer este ano. Estou buscando o Tribunal de Contas do Estado. Por quê? Porque eu gosto muito, acima de tudo, de não ser da minha área, eu gosto muito da parte de contabilidade, números, matemática. Para o professor, essa também é uma ótima escolha. Uma remuneração muito alta, porque é uma carreira de Estado, né? Auditor do Tribunal de Contas tem uma função muito importante. Além do concurso para o Tribunal de Contas do Estado, tem também o da Secretaria Municipal de Saúde. Esses são os dois mais procurados. Esse proprietário de cursinho aposta na tecnologia para atender a demanda esperada. Desde entrar nessa vida de concursado, né, ela tem que começar a sair, começar os seus estudos o quanto antes, porque as oportunidades vão ser únicas que vão surgir nesse ano de 2020. Laís aponta quais são as dificuldades a serem vencidas. Muitos alunos estão há muito tempo longe da sala de aula, isso dificulta muito. Não quer dizer que seja impossível, logo depois de um mês de aula você já vê a diferença, é uma diferença gritante. Para esse dono de cursinho, os concursos poderão acontecer até o início do próximo semestre, por isso chama atenção para a concorrência. A gente recomenda que os candidatos iniciem uma preparação com a máxima antecedência possível, até antes mesmo do edital ser publicado. O que vocês estão vendo aqui são cabines individuais, é porque tem alguns alunos que preferem estudar sozinhos mesmo, nessas cabines. No mais profundo silêncio, climatizado, tudo isso para ter um ambiente bem bacana para estudar, como é o caso da Jéssica, que resolveu estudar sozinha para o concurso da Censa.
Ela passa praticamente o dia todo aqui, investe R$200 todos os meses pelo espaço. Consigo me concentrar, eu consigo ter o meu tempo de estudo, aqui eu faço o meu próprio rendimento. No final das contas, o que todos querem é... não ficar tão preocupado se a gente vai perder o emprego, então tudo que vem... todo concurso que vem ultimamente, a gente sempre cria grandes expectativas. E é legal isso aí, do jovem, porque é o início, né, da sua carreira. E é bacana quando a gente encontra várias pessoas assim, empolgadas com os estudos. E a gente sempre bate nessa tecla da educação, porque é o futuro do nosso país. É o futuro de cada pessoa, é o caminho que a gente deve seguir para dias melhores, né? As oportunidades estão aparecendo. Dia a dia a gente traz aqui as oportunidades, 200 vagas, 100 e poucas vagas. E isso que é bacana, porque a gente vê que existe a demanda, né? E a oportunidade vem aparecendo. A oportunidade vem aparecendo. Então, essa questão, eu estava até conversando agora há pouco com a minha diretora, que me deu até vontade de voltar a estudar. Olha só que maravilha, né? Fazer leitura, acompanhar textos, né? Escrever um pouquinho, isso é muito bacana. Então, que você possa realmente seguir esse caminho, um caminho novo para 2020, porque muitas oportunidades vão aparecer, muitas. 6h35, ó, falando em estudo, o ano letivo das escolas municipais estão começando, né? Vai começar quinta-feira, amanhã, né, minha diretora? Mas para falar desse assunto, eu vou conversar com a Bárbara Mitoso, que está ao vivo e vai trazer os detalhes desse ano letivo. Olha, eu falei que... ó, vou falar uma coisa para você, viu, Bárbara? Teve um comentário aqui de um telespectador que falou: Márcio, o sorriso da Bárbara é lindo. Por isso que eu falei, o sorriso mais bonito da TV amazonense, viu? Nossa, muito obrigada para quem falou isso, né? Márcio, olha só, uma pequena correção aí, o ano letivo da rede municipal já começou hoje. Amanhã é que começa o da rede estadual de ensino. Então acabou a moleza, acabou a preguiça, ninguém mais vai acordar tarde porque já começou o ano letivo de 2020, já começou com tudo inclusive, viu? Da rede estadual, os professores, os gestores, os pedagogos já estão, na verdade, num processo aí, numa espécie de treinamento nas práticas pedagógicas e metodológicas para justamente atender esses alunos da melhor forma possível. Inclusive, termina hoje todo esse treinamento com uma cerimônia no Centro de Convenções Vasco Vasques e amanhã, dia 6, já começa o ano letivo da rede estadual, ou seja, você, aluno, não perde tempo, primeiro dia de aula, não tem esse negócio de primeiro dia de aula, é só para conhecer o local, não, viu? Porque eu, por exemplo, as minhas aulas já começaram, inclusive, né? Eu faço faculdade, minhas aulas já começaram e já começaram com tudo, com trabalho, com tudo. Então, não fica pensando que vai ser moleza. Primeiro dia de aula, já tem que ter aula sim, né, Márcio? É verdade, já tem que começar a escrever bastante, ter muitas disciplinas e também levar tarefa para casa. É isso que muda a vida da pessoa, né? É o estudo, é o conhecimento, porque o conhecimento fica para o resto da vida, né? Então, é que começa esse ano com o pé direito e que a gente tenha grandes alunos, alunos que são destaque muitas vezes em concursos públicos, em instituições, né, fora do país, e alunos da rede pública. Isso é que é o bacana. Cada vez mais a gente possa incentivar a educação no nosso país. Obrigado, Bárbara, pelas informações. Já já a gente volta a falar com você, tá? 6h37. Olha, na noite de ontem, o Amazonas Futebol Clube venceu o Iranduba no estádio da Colina pela quinta rodada do Campeonato Amazonense. Nosso repórter Vitor Massulo traz os detalhes aqui na tela do 6 horas. A partida iniciou às 8h30 da noite. Os jogadores entraram em campo para uma disputa acirrada. O Amazonas Futebol Clube realizou seu 10º jogo. Foi uma disputa entre o segundo lugar da tabela, que para subir de nível precisava empatar ou golear, e o último lugar em classificação. Foram 11 jogadores em cada lado do campo. Assim que a partida iniciou, a posse de bola de ambos os times não deixou a desejar. Na formação, o Iranduba precisou improvisar.
O primeiro tempo começa e Alexandre leva um cartão amarelo. Aos 23 minutos, Magnum faz um lindo cruzamento e quase vira o placar. Aos 29 minutos, Souza, do Amazonas Futebol Clube, levou falta. O jogo foi bem disputado. O primeiro tempo da partida marcou o placar em 0 a 0. O Amazonas Futebol Clube está em primeiro lugar na tabela do Campeonato Amazonense de Futebol. Já o Iranduba está como lanterna em último lugar. O Amazonas FC permanece na liderança da tabela do Campeonato Amazonense de Futebol até o próximo domingo de forma provisória, quando o Manaus Futebol Clube enfrenta o Penarol no município de Itacoatiara. O segundo tempo começa e os jogadores voltam revigorados. Com o relógio marcando apenas 7 minutos, Jack Chan marca o primeiro gol do Amazonas. Mesmo com chuva, os times continuaram e não teve motivos para o jogo parar. Após a primeira comemoração, o relógio marca 20 minutos e o estreante Lucas Fabrício faz o segundo gol do time da Onça Pintada. Após diversas posses de bola, Jack Chan mais uma vez se torna a estrela e marca o segundo gol em apenas uma rodada. Resultado final, Amazonas FC 3 e Iranduba 0. Depois que o jogo terminou, o técnico Charles Guerreiro criticou o planejamento da diretoria do Iranduba. Falta de planejamento, tu vê que a equipe não consegue, até joga bem, mas não consegue suportar. É uma equipe mal trabalhada, uma equipe que até o nosso preparador de goleiro, no início, os 10 dias que ele teve para trabalhar, trabalhou. Mas se você não tiver um trabalho de campo, você não tiver junto com uma comissão, você não tiver um planejamento, as coisas começam a desandar. Você não conhece, você vê que nosso time, a equipe vai, no final, o jogador com câmbio, o jogador saindo. Se você for ver hoje, a gente tinha dois jogadores no banco só de reserva, dois. Entendeu? O volante, o Luciano e o Espiga. Aí nós tivemos que mudar, o contrato pediram para sair, nós tivemos que improvisar. Né? O Alexandre, que é lateral direito, foi para a esquerda, nós botamos o Pitt, que é atacante de lateral direito. Fica difícil você conseguir uma vitória. Com o resultado do jogo positivo para a Onça da Zona Leste, o atacante Jack Chan, que marcou 2 gols, se pronunciou sobre a partida. Estou muito feliz hoje em ter marcado 2 gols e ter selado a vitória aí com o Amazonas. Procurando fazer nossa parte, vencendo os jogos e apenas focando no nosso objetivo aí. Sabemos que vamos ter um confronto direto com o Manaus, mas vamos trabalhar no dia a dia aí para chegar nesse jogo aí e fazer também um bom trabalho. No tempo o domínio foi bem maior em virtude dos gols, né? O gol sempre dá uma modificação na partida e acho que foi isso que aconteceu. No primeiro tempo nós tivemos o mesmo número de posse de bola, talvez o mesmo número de jogadas ofensivas a gol criadas, mas não concluímos bem. E no segundo tempo, sim, aí nós concluímos e o jogo ficou muito mais favorável ao Amazonas. Agora o Amazonas está como líder do Barezão, somando 13 pontos. Já a gente volta a falar de esporte, porque a gente vai fazer um intervalo e volta já. Estou recebendo aqui algumas fotos de telespectadores. Coloca na tela aí, Ronaldinho. Coloca na tela aí, olha só, que maravilha. As pessoas mandando foto, você pode mandar também para o 99327-6649. Vamos fazer o intervalo agora, mas já a gente volta com mais 6 horas notícias para você.